Olá, pessoal. Hoje eu tô na Silva Pérez, número 96. Vamos conhecer mais essa loja. Bom, pessoal, esses preços que eu estou mostrando são de atacado. E o mínimo para o atacado são 12 peças. Você aceita o cartão aqui também, Ana? Sim. Mas em vezes não, né? Em vezes. Acima de 500 aí é em duas, né? No mínimo em três. Ah, tá. E nessa loja eles aceitam cartão. As compras acima de R$500, duas vezes. E nas compras de R$1.000, acima, eles fazem três vezes. Vocês podem estar adquirindo essas peças pela nossa assessoria de compras. Dá um alô para a Karina, faça o seu pedido para ela, ela compra e envia para você. É o TR, Brasa aqui. Um abraço.